para não usar a perna, porque já teve uma situação que, que eu tava ganhando, eu era faixa roxa. Isso aí até foi onde deu a ascensão do meu nome no, no Judô Gaúcho, porque eu era faixa roxa, tava lutando com faixa preta. O árbitro deu lá, o juiz deu o admê, que é iniciar uhum. ali. E em 4, 5 segundos eu entrei em um Outgari e o cara caiu chapado no chão, e aço em 4 segundos. Olharam, voltaram a filmagem pra ver. É, foi onde eu tava no auge assim foi a faixa roxa que eu já tava treinando todos os dias e aí eu ganhei do faixa preta daí teve um só tava eu e ele na era o melhor de três da disputa uhum. e aí depois a gente foi de novo para segunda luta ele veio para parecia um bonecão do posto assim é... veio todo eu fui lá e pum de novo um outtigari caiu de vazari né daí ele levantou já veio mais aí empatou um vazarizão de novo um a um aí Lutando e fazendo pegada com o Mikatá ali Quando veio, eu... eu, eu ele, ele, é, ele, ele gosta de jogar em Jogotai, que é agachado, uhum. né? Quando ele foi entrar o golpe, eu entrei um Tani Otoshi nele de costas E taquei ele no chão Daí eu ganhei bah, Ele ficou muito louco com faixa preta Isso foi em... em Venançoário, se eu não me engano E depois teve a Copa em Santa Cruz Era só eu e ele também na categoria até 81 Daí, a mesma coisa, entrando, lutando, mas daí ele já veio mais. Ele me estudou, né? Que eu ratei, botava. pedir para Ah, bota filma ali, a pior coisa que tem é tu botar tuas lutas no, no YouTube ali, que a galera que <laughs> estuda, vai, né? Vai é... entregar pro ouro pro é, bandido. Ele, é, o... ele vai lá e é, te estuda. Que... Ah, olha o joga mais assim, ele joga é mais assim. É que assalto. nem é que é igual futebol, é. né? Tu bota ali, o cara vai analisar o teu adversário. Ah, o cara gosta de entrar só com a esquerda, <laughs> o, o, o tu dele é ponceou. É que nem os caras do Gil, ah, não vai com, <laughs> em pé com ele que ele sim. é faixa preta. Eles é, é, daram, vão começar no solo. E aí em Santa Santa Maria, se eu não me engano, ou falei Santa Cruz, eu não tô lembrado onde foi a situação, que a gente tava lutando de novo. E eu derrubei ele e fui dar um Jude Gatame, que é o armlock no uhum. Gil, né? Que eu falo que só muda os nomes, Jude Gatame é que tu pega o braço. Uhum. E ele disse que eu chutei a cara dele. Ele bateu com perna, e ele mano. disse que eu dei com a perna mecânica dele. Quando ele levantou, me deu um soco no, na, na cara, assim. Eu tava, ô, professor, entrega aí que vai virar MMA daqui a pouco, né? E aí a gente foi pro tribunal. É, na verdade, eu fui como vítima, né? Porque uhum. eu le... o judô a não deu um deu, me deu o um soco. E aí, e ele foi, a gente foi pro tribunal, tudo, pegou dois, duas competições de suspensão. E depois disso, não aconteceu mais nada, né? Agora a gente é super amigo, pá, a gente se respeita muito mas é aquela coisa a minha evolução judoística foi a partir dessa faixa roxa que aonde foi que eu consegui ganhar de uma pessoa normal faixa preta e aí foi não agora é meu estímulo né agora eu vou e nesse período eu comecei a treinar mais ainda estava na roxa passei para marrom e o meu objetivo era ir para as Paralimpíadas no Rio em 2016. Mas tu pode. Daí aí que tá... Eu sabia, né? A gente tá entrando novo. Daí como... Nesse momento eu já tinha saído do, da, cade... da academia do, do Escobar aqui e eu fui convidado para ir para o Grêmio Náutico União. Fiz um mês de, de treino lá para ver se eu ia entrar na equipe ou na... eu tava fazendo na pré-equipe, né? Fiquei hum. um mês fazendo o teste e avaliação. E aí eu entrei para a equipe deles. E como eu já estava com esse auge, né, bah, o cara veio de uma academia de bairro, uhum. o que não era bem uma academia, era quase um, era uma garagem. Desenvolveu, ganhou de faixa preta, aí o pessoal me chamou para entrar na equipe deles. E aí eu fui como para atleta pro Grêmio Náutico União. E aí eu tava fazendo toda a preparação para tentar e o meu objetivo era ir para as paralimpíadas. Aí vai e volta, mandaram mensagem, coisa, e eu não posso porque não ajudou a, a o esporte-arte do o paralímpico é só para deficiente visual. O judô é só para deficiente visual. Então hum. nesse momento é não tem para amputados. But... E eu por isso que eu sou eu sou o único que faz artes marciais que não tem a perna. E se eu quiser eu vou ter que lutar sem a perna. E aí não é vantagem nenhuma, né? Sim. Tá desequilibrado que é o princípio do judô é desequilibrado. Imagina tu para derrubar De o tá cara só. <laughs> só numa perna não tem, né? Uhum. Então eu mudei meu mindset. E eu disse, ah, já que eu não posso ir para as paralimpíadas, mas então você é uma faixa preta, né? Daí eu comecei Sim. a treinar para pegar a faixa preta. E nesse meio tempo, eu conheci um pessoal, que o meu colega o CC Borges, me convidou para ir numa Copa Prime, que é de jiu-jitsu. Uhum. Aí eu tô na Copa Prime lá, faixinha branca lá. Ele não era nem meu professor ainda, eu era da tava iniciando no jiu com o pessoal da Império, ali com o Vovô Garoto, que é uhum. o o Curirim. O Doc tá aí. É, Doc aí tá o assistindo, conhece, conhece aí, eu fiz uns rolas lá com eles. E aí eu comecei a ir no Gil e eu fui na Copa Prime. Aí eu tava lutando com pessoas normais no Sim. Gil. Só que eu tava lutando sem a perna. Uhum. Daí teve um outro. Tipo, que é chão, né? É, no chão, daí eu, cara, me levou e eu vou ganhar dois pontos só uhum. na queda. Daí eu me garanto no show, né? Uhum. Não dar pode quedar, mas e mesmo assim eu sem a perna consigo quedar os caras. Uhum. Na época, quando era faixa branca, eu conseguia dar os ultimata lá nele né, só com o cotoco da perna ou sumiga eixe. que é os golpes que eu, que, eu, que eu fazia sem a perna. E aí nisso eu comecei a fazer o Gil essa transição, né? Pá, tô pegando a preta de judô, pá, eu o ah, que que eu vou fazer agora, né? Vou que a gente não pode parar. né? eu uhum. tá, vou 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 conciliar, vou conciliar as duas coisas. Eu vou aperfeiçoar a minha parte de solo. E com a minha parte de pé, de pé que é o do judô. E aí eu comecei, me comecei a migrar para o Gil. E mesmo assim, eu sigo competindo no judô, mas eu comecei a ir mais para o Rio, porque eu tenho mais oportunidades de, de competições no Gil. No Rio eu posso tanto para brasileiro, como eu posso para mundial. Tem, tem as categorias certas, no que é o jiu-jitsu uhum. para todo, o jiu-jitsu mais e o jiu-jitsu para jiu-jitsu, que até é o nome. Então, tem até a Federação Brasileira de Jiu-Jitsu, uhum. que eu sou afiliado, E tem a oportunidade de ir para o Mundial, que é o Abu Dhabi mesmo. É né? o Mundial Quente, né? Não Sim. é o Mundial. que ah, tem Mundial em tudo que é lugar, Sim. mas o, tem Las Vegas, tem mas o quente mesmo é em Abu Dhabi lá, uhum. né? E aí, essa por isso que eu comecei a migrar para o Jiu-Jitsu.